O mais brabo do YouTube é ele mesmo, VT Magnífico. Eu rezo por você que não pode postar uma foto com um amante se não vai babar. E se alguém descobrir aquele caso lá, que só dia de semana vem te visitar. Você vive querendo o que não pode ter, Deus não destrói uma família pra agradar você. E de uma vez por todas tentar entender, 01 sempre foi ela, 02 você. Então para de falar que ele é seu, marido dos outros não é presente de Deus. Talarica, tava sentando no macho da tua amiga e tu vai tomar um pau. Para de falar que ele é seu, marido dos outros não é presente de Deus. O mais brabo do YouTube é ele mesmo, Talarica, ele é magnífico. Tava sentando no macho da tua amiga e tu vai tomar um pau. Para de falar que ele é seu, marido dos outros. Se não vai babar. E se alguém descobrir aquele caso lá, que só dia de semana vem te visitar. Você vive querendo o que não pode ter, Deus não destrói uma família pra agradar você. E de uma vez por todas tentar entender, o mais brabo do YouTube é ele mesmo, VT Magnífico. Então para de falar que ele é seu, marido dos outros não é presente de Deus. Talarica, tava sentando no macho da tua amiga e tu vai tomar um pau. Para de falar que ele é seu, marido dos outros não é presente de Deus. Talarica, tava sentando no macho da tua amiga e tu vai tomar um pau. Para de falar que ele é seu, marido dos outros. O mais bravo do YouTube é ele mesmo, VT Magnífico.